vários caras pra distribuir bala. Incoming reinforcements. Figures. Eu acho legal essa coisa de previsibilidade também. Nem todo jogo tem que ser surpresa e desafio. Uncharted é mais um deles que é só pra se divertir, né? Man down, man down. We are not alone. Shit. I see them. Damn it, they see us. You are shut up. Shotgun. Cut them down. Nothing. Fraser. They're gone. Run out and look. I think we lost them. Ours is down. Pega de surpresa esses caras assim. É, agora tem dois, agora fodeu. Ah, shit! Look around, people! What the? I have eyes on them! Well, shit. Você aperta pra dar cambalhota, ela esconde. Você aperta pra pular a escala.
Daria pra fugir, né? Teoricamente daqui. I'm moving around! Leon, get it! She's empty! Go! Open fire! We need to move! You cannot take us all down! Going around! I'm coming! I saw them going that way. Go check it out. I have this area. You head over there. Hang on. Someone took him out. Grenade! He's looking. They're here somewhere. Lock them off! I'll get around them! We're clear. For real this time. You handed yourself on, all things considered. All things considered? That's high praise coming from you. It is. Beleza. Próximo templo, então.
Próximo templo, babá. Próximo templo, o do da flecha. Hey, just so you know, why do you accept my offer? I'm not one to look a gift horse in the mouth, especially with everyone wanting to see me fall. I hear that. But on the plus side. Oh, there's a plus side? Oh, yeah! Low expectations, it's much easier to take them by surprise. As far as I'm concerned, this business is tough enough on your own. You have to take any advantage you can. Carro, submarino, aranha. You pula, cachoeira. Mostly. How old were you when you started? Young. Learned quickly enough I needed to let people think they were getting their way, and then I could get the upper hand. Too subtle for me. I always prefer the direct approach. Yeah, whatever works, I say. Coming. Copy that. Look up there. Parashurama's bow. Spotted this on the tower, too. So, Parashurama. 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 Who was he again? Okay. Sixth avatar of the god Vishnu. A fearsome warrior. What? Still wrapping my head around it all. Go up. Nice to be out of that shithole finally. I was starting to think the boss was all talk. I'd watch your mouth. What? Over there. Movement. Go check on it. All right. Hey, who's there? It's Fraser! Hey, move! You boys really don't want me shooting from down here. Get down, get down! Não, não tem como ter que esperar. Morrer, eu torcer pra me recuperar antes de chegar lá em cima. Segunda opção foi melhor, mano. I have them! Oh, não jogou lá embaixo? That's it. We're clear. Probably alerted the others. Can't be helped. Come on. You gotta put it in. Hey. There, on the mountain! Here come the others. Topo! That's how transport. Fraser, get down! Eita porra! E aí, mina, vai ficar olhando?
carai. Deu certo, não. On the mountain! Here come the others. Okay, we're all clear. Won't be the last of them. There was a big truck parked out front. We'll keep our eyes open. We'd better. We'd walk right off a cliff. You do have a sense of humor. Would have preferred a head start over assault. Not much we can do. Besides, doesn't matter who starts, only who finishes. Fair point. Think assaults men know what they're looking for? See that? Looks like another faucet. Let's find a way up. Follow me. Legal. The Dean. Tá faltando um pouquinho, só aquelas cenas de caindo tudo. Pular, o bagulho desmoronando, né? Não teve até agora. Outside, Fraser. How are you so relaxed? Didn't you hear those gunshots? I did. You worry too much. Our brothers are trained by Asav himself. You worry too much. I'm keeping my safety off, just in case. Mine was never on. Did you find something? It's gone. Whatever it was. Hang on. Something over there. Might be our target. Oh, shit! They've made us! Eita porra, não tô vendo nada! Devo! Nossa, agora vou morrendo. Fraser! Tinha um negócio pra cair, depois que cair que eu vi que. Que não tinha mais nada. Os caras têm um olho também, hein? Se eu tô ali de boaça, vejo um negocinho mexendo no meio da mata, eu nunca vou imaginar que é alguma coisa. Hey, you got anything? We are all clear. Tem inimigo pra porra aqui também, hein? Era um caminho pra ir pra lá, mano. Ah, achei que ela. Não! Caralho. Acho que ela segurava ali embaixo. Porra, pra não ter que usar aquela corda. Chama a atenção do cão. Over there, movement. What? What was it? O que
que era? A moça pulando aqui, ó. Mas tá suave. What did you find? Nothing. We are clear. Eles tinham mais, por exemplo, ela podia ficar parada de lá como sniper, né? Dando tiro de longe, pá, pra ajudar, e aí não causava esse problema e ajudava mais do que ela. Do jeito que tá. Mas não tem como, né? Ela tá pendurada, ela não atira com a arma principal, só com a secundária. Saber? Essa porra. Da porra! Tempo que eu não jogo Uncharted, eu tô muito apressado aqui, era mais calmo, esse jogo tá mais difícil que Uncharted, hein? Deixa eu colocar o controle pra carregar aqui. Beleza. What? Ah, shit, they've made us! We've got this! Eu sei que é lógico que derrubou ele primeiro, mas não sei qual deles que é. Aquele ali? Aquele ali em cima? Ei, saw something. Tem que dar a volta pela esquerda mesmo, então. Nothing over there? Clear over here. Pior que eu vou jogando, vou morrendo, eu vou perdendo a paciência. E querem mais ainda pra porrada. Sendo que aqui a gente tá precisando um pouco mais de stealth, né? Eu acho stealth, vou falar a verdade, chato pra caralho. Ah, shit, they've made us! E aí, não consigo voltar? Jogos que stealth é legal, jogos são feitos pra stealth. O Batman, o Shadow of Mordor, fica o stealth é legal, dá as espadadas, uns bagulho da hora. E jogos são pra stealth, né? Metal Gear, Siphon Filter, Splinter Cell. Nesses jogos aqui,
me sinto muito confortável ficar dando tiro stealth, né, os caras stealth. Sei lá, não acho tão divertido. Tipo, o Rally Bomb é mais legal. Aqui, obviamente, não tá dando certo. What the? Move it over there. Make sure it's nothing. Yeah, alright. Só anything? Desculpa minha amiga aí, tá? I think we are good here. Over there, movement. Got you. Oh shit! It made us! Keep moving! Something. Watch yourself. Oh shit! What? They've made us. We've got it. Pegou. E aí ficou complicado. Spotted something. Be careful. Não dá nem pra marcar os caras se os caras verem. Essa cena aqui ficou meio bugada, hein? Pelo menos marcar os caras devia conseguir, né? What did you find? Nothing. We're okay. We're okay. Hmm? Olha lá de novo. Movement over there. What? What was it? Não fazer nada. There? Nothing. We are clear. Ai, caralho, pegou aqui em cima. Nossa, eu tenho certeza que esses caras eles não vêm andando lá do outro lado pra cá. Eles spawnam aqui no meio da parada. Ah, vou sem marcar os caras mesmo, foda-se. Acho que se eu tiver um pouco mais de paciência, dá pra matar todo mundo. Moleque aí, ó, veio um mano lá da granada. Oh yes, não é pra se esconder aí. Mas você não tá vendo que os caras estão atirando, você vai se esconder aí. Qual é o seu problema? Aqui, a cara aqui, ó, em mim, ó. Nem sabia que eu subi aqui, ó. Rombado da tela. Não, não, não! Falei muito palavrão, né? Galera, esquece esse palavrão aí, tá? Shit, saw something. Got your back. Tem que ir na boa aqui. Vai ter jeito não. Pelo menos esses dois, três caras aqui eu preciso pegar no stealth. Pegar lá no lançador de granada lá no stealth. I think we're good here. What the? Over there, move on. Oh shit, they've made it. We've got this.